Galera, vamos combinar um negócio. Um dos melhores adesivos do Major de Paris é esse aqui. VSM holográfico. Cara, me dá uma vibe de Rocks Holo esse adesivo aqui. E eu vou tentar conseguir um dele hoje, é o desafio. O adesivo VSM holográfico no momento tá custando R$150 na Steam. E se vocês querem a minha opinião sincera, pode ser que o preço caia, mas assim, longo prazo, pro futuro, esse é um adesivo que não vai ficar custando só R$100. Eu acho que ele vai custar bem mais. Assim, no futuro próximo, não, mas tipo, no futuro longe, quando a galera já tiver aplicado muito VSM Holo. E eu aposto que um craft que vai ser muito feito vai ser esse daqui, VSM holográfico na M41S Print Stream. Cara, ficou sensacional, na minha opinião, claro. O que, que vocês acharam? Quero saber a opinião de vocês também. Comenta aí embaixo qual a nota desse craft de 0 a 10. Partida já começou! Precisamos de alguns disparos! As balas ficam apenas alguns centímetros dos jogadores. Esta granada. Nada pode acabar com essa partida. Olha só pra isso! O que está acontecendo? Ficou sem munições? E o que é que ele vai fazer agora? É uma revista! Incrível! E nós temos o vencedor! O nosso vencedor recebe uma caixa com skins incríveis da Keydrop. Temos também algo especial para todos os espectadores. Com um código promocional acima, recebe 50 centavos para começar e 5% de bônus do depósito. Ó, galera, algumas ideias de crafts que vieram na minha cabeça. VSM holográfico na Glock Fade combinou demais, ficou sensacional esse combo. Esse sticker com qualquer skin Fade, na real, vai ficar muito bom. Aí, a Canon Rider, eu achei um pouco demais, mas alguém vai acabar craftando isso, porque ficou uma combinação muito legal e ficou muito bonito. A Alp Lightning Strike com os stickers do FSM Holo ficou muito bom também. E comparando aí também a M41S Print Stream com o VSM holográfico e o Rocks holográfico, mano, me parecem ser muito parecidas. Eu gostei demais. Mais os dois crafts, mas assim, o VSM é uma opção bem mais barata. E um craft mais simples, mas que a gente vai ver muita galera fazendo, eu tenho certeza, que é a Kai Slate com 4 VSM holográficos, fica muito bom. E o sticker pula, né, cara? Destaca demais. Vou colar agora aqui na lojinha dos itens do Major de Paris e nessa cápsula aqui que vai ter as assinaturas, galera, do VSM, né, de todos os integrantes aí do Fluxo. E tem uma assinatura muito irada também aqui, que é a assinatura do Hops, cara. Essa, no momento, tá sendo uma das assinaturas mais caras também. Na verdade, a versão Gold é mais cara ainda. Essa aqui, mano, irado demais. E o Hops é um player bem conhecido, né? Mas a gente veio pra pegar essa do VSM, cara. É a que eu quero. Bom, qualquer um da Flux também pode ser, tá ligado? Legal, mas o VSM, pra mim, é uma das looks que eu achei mais irado. Talvez eu pegaria até pra fazer craft. Bom, dito isso, comprei umas cápsulas aqui. Vamos ver se a gente dá sorte. Vamos que vamos, mano. Eu fiz um vídeo aí abrindo 100 cápsulas e consegui pegar um adesivo holográfico muito top. Assistam aí depois de terminar esse vídeo aqui. E talvez eu volte a abrir mais cápsulas, mas eu não sei qual cápsula ainda, mano. Se você quer que eu venha aqui abrir cápsulas, deixa aí embaixo nos comentários qual cápsula pra tentar pegar qual sticker. Ó, VSM tava ali. Tipo, eu não sei qual cápsula tentar abrir. Talvez pegar um Monese Gold seria uma boa. E atrás da assinatura do Monese, porque é a assinatura mais cara, é o adesivo mais caro desse Major. E, tipo, ele nem tem quase Major na carreira, né? O segundo Major dele, então os adesivos dele quase não existem, né? Na verdade é o segundo Major que ele tem adesivo, então Monese Gold seria legal, mas o VSM é o primeiro Major dele, né? O primeiro Major que o VSM participa, o primeiro adesivo dele, pegar uma VSM Holo eu vou guardar. Vem, mano. Só vem, Valve. Não sei se é a minha impressão, mas tá muito difícil de pegar adesivo holográfico, cara. Na verdade, é claro que tá muito difícil, né? A gente tem ele numa categoria mais rara agora, né? Desde o Major lá de Antwerp. Então, é mais difícil realmente pegar adesivo holográfico, cara. Esses glitter, sei lá. Mas é o que faz mais sentido, né? Holográfico tem que ser mais rarinho mesmo. Ó, vem um sticker do Phelps. Será? Será que vem holográfico? Opa, passou o Lucão de holográfico ali. Tá mexendo comigo, mano. Tá mexendo comigo. Vamos, Valve. Solta aí uma. Se não der certo, também tudo bem. Eu acho que eu vou investir nesse sticker, tá? Do VSM holográfico. Pensando a longo prazo, tipo Rocks. Mano, pode ser, né? Pode ser que aconteça, a gente não sabe. E eu torço pra que o sticker caia um pouco de preço pra eu comprar barato. Vou esperar até os 75% de desconto pra fazer os investimentos. E aí sim, eu espero que fique bem baratinho pra eu comprar muito. Depois, quando tirar nessas cápsulas do mercado, eu vendo muito caro. Essa é a ideia. E ó, abri umas cápsulas aqui na esperança, galera. Mas tá foda, mano. Tá foda. Eu talvez podia abrir 50, 100 cápsulas. Não ia vir um adesivo. Eu peguei esse sticker aqui holográfico, mouse holográfico, abrindo as cápsulas. Eu ainda não sei se eu vendo ou não. Desde que eu tirei, ele caiu R$50. Então, prejuízo, né? Mas abrir cápsulas, meu amigo, tá disposto a perder muita grana.